Eu conheço famílias que têm 8 desempregados. Tem família com 5 filhos que não tem 1 filho trabalhando. E não há perspectiva. Por mais que determinados setores da imprensa tentem vender de manhã, à tarde, à noite, que está tudo maravilhoso. Eu, sinceramente, não sei. Eu, se um dia, eu não posso nem falar de candidatura, porque o Ministério Público já quer me processar por antecipação de campanha. Mas eu quero dizer que se um dia, Deus quiser, e o povo brasileiro assim o desejar, e eu votar, eu vou chamar a Mira Leitão para ser minha ministra da Fazenda. Porque eu nunca vi ninguém dar mais palpite errado do que essa mulher. Eu, sinceramente, não sei como é que a Globo mantém uma pessoa que não acerta uma. Quando a gente estava no governo, a crítica era pela desgraça. Agora é tentando achar um jeito de vender uma coisa que não existe. Então me parece que eu preciso dar uma chance a essa moça. Ela que se prepare. Ela vai ter que dizer não, obviamente. Sabe? Ela... Estou até convidando antecipadamente, veja. Eu sempre recusei indicar ministério durante a campanha. Agora, eu nem sou candidato, já estou indicando, sabe, a ministra da Fazenda.